E aí, família, tudo verde? Sejam bem-vindos para mais um vídeo hoje aqui do canal. Eu queria só pedir o apoio de vocês com um like, se inscrevendo aqui no canal se você não for inscrito e ativando também o sininho da notificação aí para não perder nada. Eu acabei de trazer um vídeo para vocês falando sobre a venda do Bruno Henrique, alguns desfalques hoje, alguns não, né? Um desfalque que pode estar acontecendo no jogo de hoje. Então, hoje o dia no Palmeiras está bem agitado. E acabou de aparecer uma notícia, uma informação aqui, né, de uma possível contratação do Palmeiras, um pedido do Luxemburgo. Eu confesso pra vocês que eu não gostei, tá? É, inclusive, gente, o vídeo agora vai ser rápido, sem edição, então desculpa o barulho, qualquer erro aqui, tá? Vamos falar aí sobre esse jogador. Quem seria, gente? O Robinho, esse mesmo, aquele Robinho lá que atuou no Santos. Não é o Robinho que já passou pelo Palmeiras, não. Aquele jogador de 36 anos, que pra mim tá no final da carreira dele. Inclusive, ele foi oferecido ao Santos pra encerrar, né, pra se aposentar, pra jogar os últimos anos ali e se aposentar. E pra mim, se ele vir pro Palmeiras, vai ser o que ele vai fazer? Comer do bom e do melhor aqui, que o Palmeiras é mesmo um spa, né, e se aposentar, né, porque já é um jogador velho. E, gente, eu confesso que eu não gostei desse pedido do Luxa, se realmente for verdade, se o Palmeiras tiver visão de contratar ele. Eu vi muita gente nas redes sociais revoltado, pedindo pra que ele não viesse. Apesar de tudo, ele ainda, não sei se vocês lembram, mas ele foi acusado de estupro, né, ele responde o processo por isso. Eu não queria um jogador desse no Palmeiras, ainda mais eu sendo mulher, mas tirando isso, vamos pro futebol também, né? Como eu disse, é um jogador que, pra mim, já passou, né, o tempo dele, ele já foi muito bom. E eu vi algumas pessoas dizendo também, ah, mas ele é melhor que Rony, melhor que fulano do Palmeiras e tal. É, ele poderia ser, eu acho que ele já foi um dia. Agora eu confesso pra vocês que eu não estou acompanhando o futebol dele, não sei como tá, mas não faria essa contratação, até porque é um jogador caro, não adianta. Ele não vai vir pro Palmeiras, ele não vai sair de onde ele tá pra chegar no Palmeiras aqui e receber, sei lá, 200 mil por mês, 500 mil, não. Vai ser um jogador aí que vai chegar na casa aí de 1 milhão por mês, fora que eu nem sei como seria feita essa negociação, quanto o Palmeiras teria que pagar. Se realmente for verdade que o Luxa pediu esse jogador, pelo amor de Deus, gente. E se Gagliotti, diretoria do Palmeiras, ousarem fazer uma oferta, em tentar contratar esse jogador, gente? Olha, eu vou ficar muito revoltada. É a minha opinião, tá? Pode comentar aqui o que vocês acharam, se vocês trariam esse jogador. Gente, aqui vocês não são obrigados a concordar 100% comigo. É a visão que eu tenho, o meu pensamento. Pode deixar o de vocês aqui, não tem problema, cada um pensa de um jeito aí, mas é o que eu penso. E eu não queria esse jogador no Palmeiras. Eu acho que o mercado, né, no futebol, ele é muito amplo, tem muitos outros jogadores que poderiam suprir as necessidades do Palmeiras, e um jogador mais novo, que o Palmeiras pudesse fazer um contrato legal, né, que poderia no futuro render uma venda também pro Palmeiras, e não contratar aí o Robinho, né? Um ex, pra mim, um ex-jogador em atividade. Mas, como eu disse, a informação é essa, veio do Jorge Nicola, então me conforto um pouquinho, porque quando a informação vem dele, né, a gente fica pensando, opa, vai que é mentira, vai que isso não aconteça. Então é isso, gente, deixa a opinião de vocês, qualquer nova informação eu trago, inclusive vou deixar no card o vídeo que eu postei agorinha, e acabou hoje o jogo do Palmeiras, entre Palmeiras e São Paulo. Corram aqui pro canal que tem pós-jogo, ganhando, perdendo, empatando, tá bom? E se você quiser ser membro do canal também, seja membro do canal, ajude o canal aqui a crescer. Tem todas as vantagens aí de ser membro do canal, vou deixar aqui embaixo também na descrição. Muito obrigada por ter me escutado até agora. Um beijo no coração de vocês, a gente se vê mais tarde aí. E avante, palestra!